fala se vai abrir o cara. E quando ele vai abrir esse cara no mês, vai abrir esse cara no mês. Chuta forte! Aê! Boa, ¡vamos!
Henrique tá estrupando um cara aqui ao vivo. Enquanto Duda tá fazendo medicina no Paraguai, enquanto eu estou fazendo modelo, Henrique tá estrupando um cara agora. Comendo sem custo, sem custo.